Olá, turminha do Maternal 2, tudo bem com vocês? Hoje a nossa atividade é sobre o conceito dentro e fora e quantidade. Os materiais que iremos precisar. Vamos precisar de um pote, pode ser um potinho assim pequeno, pode ser um balde, pode ser uma caixa de sapato. E vamos precisar de 20 objetos. Pode ser os brinquedos que vocês têm, pode ser também bolinhas de papel. O que você tiver aí em casa tem que ser a quantidade 20, combinado? Então vamos lá. O meu potinho, as bolinhas estão dentro do pote. E quando eu tiro, as bolinhas ficam fora do pote. Ó, não estão mais aqui dentro, elas estão fora. Agora iremos colocar as bolinhas dentro do pote e vocês vão colocar a quantidade suas aí. Já pegou o potinho? Pega um pote e 20 objetos. Pede ajuda para o papai e para a mamãe. E vamos contar junto aqui comigo, combinado? Então vamos lá, ó. Quero muita atenção. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Temos 20 bolinhas, ó, todas coloridas. Então tá, essa é a nossa atividade de hoje. Espero que vocês tenham gostado e pode brincar quantas vezes vocês quiserem, combinado? Beijinhos e até a próxima atividade!